Aqui, pessoal, ó. Filhotinho de curianga ali, ó. Aí o filhotinho aí, ó. Era dois. Aí veio a chuva, matou um. Agora eu vim cá e coloquei essa capa aqui, essa katana aqui. Fazer uma casinha pra eles. Aí. Então que bonitinho, pessoal. Tá a cor das folhas, já é camuflado já o bichinho.